conquistou quem não conhecia e quem não fumou. O tempo foi passando, a maconha foi chegando, então eu fui fumando. Maconha todo dia, maconha toda hora, maconha pra chegar e também pra dar um fora. Maconha pra almoçar, maconha pra jantar, maconha pra dormir, também pra acordar. Maconha, maconha digestiva pra dar fome, também pra relaxar. Maconha, maconha digestiva pra dar fome, também pra relaxar. Maconha. Rolei um baseado, fui lá pro banheiro pra cagar bem sossegado. Viajei o dia inteiro, sem ter nenhum dinheiro. Rolei um baseado, fui fazer o rock and roll. Agora a maconha tá virando o assunto popular. Maconha! Agora a maconha tá virando o assunto popular. Maconha! Assustou quem não conhecia e quem não fumou. O tempo foi passando, a maconha foi chegando, então eu fui fumando. Maconha reanima e também da euforia. Maconha é remédio para estresse, para miopia. Maconha dá tensão, também dá alegria. Maconha toda hora e também pra todo dia. Maconha. Agora a maconha tá virando remédio popular. Maconha! Agora a maconha tá virando remédio popular. Maconha! Peguei o meu amor, fui dar um rolê. Rolei o baseado, deu a vontade de acender. Vou fumar a tarde inteira, rolar a saideira, sair dessa leseira. Tá virando o assunto popular. Maconha! Agora a maconha tá virando o assunto popular. Maconha! É isso aí, galera. Pode crer. Então. Ô, é o seguinte. Estamos contentes. Viemos aqui gravar com Show Livre. Viemos lá de São Tomé das Letras. Assistam todos. Como é que faz pra assistir? No YouTube, em todas as formas digitais. Entendeu? É isso daí.